Aviso de aula. Esse também precisa gravar os áudios, salvar, cadastrar eles lá no painel administrativo e eles vão ficar dispostos aqui. É aquele aviso de aulas que é muito usado em instituições de ensino, né? Por exemplo, em 5 minutos a aula de desenho industrial começa com o professor João, né? Então, vai ter quando vai começar a aula, em 5 minutos, em 10 minutos, em 15 minutos, às 11 horas, né? Como quiser. Qual a modalidade, qual que é o tipo de aula, qual é o professor, repetir aviso ou não, chamar e ele vai disparar, vai juntar esses áudios e disparar automaticamente.